dia, estamos aqui com o pessoal do Giros. Olha aí, ó, o pessoalzinho aí, ó, coisa linda aí, ó. Olha a turma aí, ó. Maravilha, hein? Vamos lá, vai, Edson. Sempre bom pedalar com o Giros, vem com a gente. Pra onde nós vamos hoje? Hoje é rolezinho pra São Paulo, Paulista, sei lá. Vamos tomar um café gostoso, vambora. Vamos pedalar. Vambora. Quem que tá chegando aí, ó? Essa fera. Não, monstro! Essa fera do pedal. Monstro! É a fera do pedal. Vamos lá, turminha, eu vou gravar aí no Strava, no Equilock. Quem quiser acompanhar aí, é lógico, eu vou pra Paulista, é fácil. Betão, dá um alô aí pra turma aí, Betão. Dia, pessoal. Acorda primeiro, Betão. Começar aí que... Tá cansado já, Betão? Vamos lá, turma. Tá no Wikiloc, na Strava. Nós vamos disponibilizar lá pra vocês no canal. Lá, quem quiser fazer esse percurso, vou tomar um café da manhã na Paulista e vamos voltar. É um pedalzinho rápido aí. Falou, turma. Acompanha a gente aí. Coisa de 7 horas. 60 quilômetros. Turma, estamos na entrada do Rudy Ramos, está aqui, ó. A galera fez uma parada técnica, problema aqui na bike. Tá aí a turminha aqui, ó. Olha o seu Edson aí. Vamos fazer aí uma assistência técnica aí para ele aí, ó. Aí, vambora. Senhor Anderson, aí vamos dar um apoio técnico aí, né, Anderson? Aí, beleza. Então vamos lá, turma. Segue a gente vai encontrar ainda um pessoal aí da pra frente aí, ó. E vamos seguir pedal aí até a Paulista. Valeu, turma. Turma, estamos aqui no pedal maluco aqui, ó. Reuniu aí umas 5, 6 turmas, tá aí, ó. Olha a turma aí do pedal. Tem vários caras aí, de vários grupos aí, vários... Não é isso aí? Tem o Bikers aqui, ó, com o Edu aí. E aí, Edu, como é que eu faço pra pedalar com você aí? Terça, quinta e domingo. Aê, moleque. Aí, pessoal, é só encontrar essa joia rara aqui, ó, lá no Face, lá, fazer contato com ele e pedalar com os caras aí, ó. Os caras pedalam forte aí, mano. É o Matusalém. Aê. Beleza. Olha o Giro na área aí. Pessoal, quinta-feira, feriado. Estamos aqui, ó. Vamos lá. Quero comer, tô com fome. Tá aí, turma, galera boa hoje, hein? Vamos lá, vamos fazer esse pedal aí. Paulista, café da manhã, retornar pra casa. Vamos lá. Aqui, meu irmão. Paulista. Achou, hein? Turma dos Giros. Isso. Trovão. Tem mais todo aí. Todo mundo junto. DTV. Misturado. Um monte de gente aí. Gente e aí, boa. Como é que é? Gente bem. Tranquilo, né? Super pedal. Pedalzinho da hora. Nós vamos parar com um cafezinho. Quentinho. Torresmo. Não, não pode falar. Valeu, carinha. Light. Vamos lá, turma. Vamos seguir com a gente aí, ó. Paulista. O bom de pedalar com o Sestari que ele chama nós de... Olha o Edu do Trovão aqui, ó. Olha o Edu aí. Olha a criança aí. Tá novinho pedalando com o Sestari. Da hora. Valeu, moleque. Segue a gente aí, turma. Vai ser pai amanhã, Cestai. Quer dizer, pai muitas felicidades, né? Pai é incrível. Muitas felicidades aí, né?
Nós estamos na dúvida aqui, vamos lá fazer exame de sangue. Aê, a turma toda lá, a turma toda. Depois de cinco croquetes. Cinco croquetes? Amigo. É laranja pra todo mundo. Então ele é fixe. O Museu de Ipiranga, turma. Estamos aí com a galera aí. Hoje tá movimentado, feriado, né? Aí, ó. Pessoal do Giro, todo mundo junto e misturado aqui, ó. Vários grupos aí. O pessoal tá aderindo aí aos pedais do Giro. Aí, ó. Vem com a gente aí, turma. Turminha, tá aí, ó. Fechando mais um pedal. Vou fechar aqui no pedal mesmo, caminhando já. Turminha tá voltando lá da Paulista, já tomamos o café da manhã. Show de bola, um pedalzinho gostoso, voltando cedo pra casa. Tá aí a galera aí, ó. Eu não sei quanto que deu aí de quilometragem ainda, porque não chegamos, né? Tô no pedal, já tô fechando aqui, ó. Só pra vocês sentirem um pouquinho como é que é o clima aí do pedal. Então tá aí, pessoal. Tá lá no Wikiloc, no Strava, quem quiser fazer o pedal aí que nós fizemos. Se vocês quiserem pedalar com a gente também, é só entrar em contato lá no Face ou no YouTube. A gente coloca vocês aí no grupo do WhatsApp aí, vocês vêm pedalar com a gente. Falou, turma? Nunca esqueça de avisar os familiares aí pra onde vocês vão aí no pedal. Sempre levar documento. Se puder levar uma xerox da nota fiscal da bike também, é bom levar. Sempre tá preparado pra qualquer evento aí. Levar um telefone de contato também é muito bom. Tá aí a turminha aí, ó. Falou, turma. Então se prepara aí, vai prevenido aí, passa o seu pedal aí na boa. Um abraço pra vocês e até o próximo pedal aí, turma.